Waikai, Chamaquiri Apurinã. Falei, boa tarde, né? Sou Afonso Apurinã, meu nome é Chamaquiri, né? Eu pertenço ao povo Apurinã, de Boca do Acre, município do Amazonas. E estou aqui no Rio de Janeiro já há alguns anos, trabalhando, né, representando a cultura indígena. Antes de a gente vir para cá, a gente estava no prédio, né, do antigo Museu do Índio. É um prédio que estava abandonado há mais de 20 anos, né? E é um prédio que ele faz parte da cultura indígena, da história da cultura indígena no Brasil. Na verdade, assim, a origem do... Se a gente for buscar as origens mais remotas, né, do local, no século XIX, um dos genros de Dom Pedro II fez a concessão daquele terreno para a criação de um instituto para estudos etnográficos e antropológicos. Porque no final do século XIX já existia uma espécie de tendência, talvez um certo modismo até, com estudos de grupos humanos. Então, certamente, no século XIX, a preocupação não era exatamente a proteção de grupos indígenas, mas talvez uma preocupação maior de estudos etnográficos ou aquilo que você chamaria hoje de antropologia. Né? No início do século XX, aí na Primeira República, a gente já tem uma preocupação maior, principalmente pela iniciativa do Marechal Rondon, de criar um serviço de proteção ao índio. Seria uma instituição embrionária daquilo que você chama hoje de FUNAI. Ali foi um local que foi criado, como vocês sabem, o SPI, há 100 anos atrás, né, que hoje é a FUNAI, como também foi criado o Museu do Índio, né, pelo Darcy Ribeiro e Marechal Rondon, né, que foi lá. E lá dentro começou os movimentos, o primeiro movimento indígena, mais ou menos, do Brasil, começou lá, né, com os tamoios na época do passado, e também a decisão de muitos, digamos, trabalhos, né, realizados no Brasil na parte indígena foram decididos ali dentro, inclusive o Belo Monte, né, que na discussão da criação do Belo Monte, aquela discussão toda passou por aquele espaço, porque ali era o Museu do Índio, onde se encontrava todo mundo, né, para discutir esses assuntos. Então ele se tornou um local, para nós, sagrado, né? Um local que guarda a memória dos nossos antepassados, né? Do nosso povo. Então o Darcy Ribeiro, voltando na década de 50, ele criou o Museu do Índio, naquela localidade, onde funcionou até a segunda metade da década de 70. Por conta das obras do metrô, o museu seria desalojado daquela estrutura, né? Daquele local, e foi transferido para Botafogo, né, para, se não me engano, Rua das Palmeiras, tá, onde hoje ele se encontra. E aparentemente haveria também uma proposta de ficar no Parque Lage. E é curioso porque o Museu do Índio foi desalojado daquele prédio, no Maracanã, por conta das obras do metrô, mas aparentemente as obras do metrô não tiveram qualquer tipo de relação à ameaça da estrutura, ou necessidade de tirar aquele prédio para construir uma saída de metrô, coisa que vale. Quando os índios entram ali e ocupam ali, eles começam a fazer uma série de atividades, começam a ter visita de escola. Importante lembrar disso, assim. Era um prédio abandonado, porque hoje você tem só um prédio, você tinha um prédio e tinha um terreno, né? Então eles estavam fazendo comidas, artesanatos, estavam recebendo escolas, alunos. Tinha uma enorme possibilidade de um lugar absolutamente abandonado com um grande valor histórico e valor antropológico, cultural, para a cidade do Rio de Janeiro. Do lado ali do Maracanã, né, que é um nome indígena, que tem a ver com os rios, que tem a ver com a história da cidade, enfim, né, eram índios, efetivamente, que estavam ali querendo fazer esse trabalho. Cabia ao poder público, no meu entendimento, que dali surgisse uma proposta de uma política pública para aquele espaço, aproveitando, evidentemente, os índios, que se fizesse ali um espaço de culturas tradicionais, um projeto pedagógico sobre a cidade, tinham milhares de possibilidades. Tinha, acho que eram mais 8 ou 9 casas, não sei, mas cada casa via 2, 3, 4, 5, né, dormia ali, dentro de cada cômodo, né, daqueles. Além disso, a gente ficou muito tempo dentro do prédio, né? Então foram muitas barracas dentro do prédio, muitas barraquinhas lá dentro do prédio. Tinha 30, 40 às vezes tinha até 80 indígenas, né? Então quando eles vinham, né, para apoiar, ficava todo mundo lá e todo mundo dava um jeito, né?
saía arrumando um cantinho e todo mundo dormia ali. A gente tinha, assim, como dizer assim, o prazer de conviver com outros grupos, né? Conhecer outras culturas, né? Era uma troca de conhecimentos que acontecia no dia a dia ali, porque vivendo ali você vai aprendendo com o outro, né? Então isso era importante, essa vivência nossa ali dentro. Além disso, o contato que a gente tinha com o grupo, né, de fora, o povo que ia lá para pesquisar, né? Então ia muita gente fazer pesquisa lá dentro, muitas escolas, né? E curiosos também que iam lá para conhecer. Então eu sinto falta disso, né? Porque era diariamente, todo dia tinha pessoas lá passando por lá, né? Para conhecer, para aprender um pouco com a gente, né? Então eu sinto falta disso. A reforma do Maracanã está na reta final e deve ser entregue no início do ano que vem, já para os testes da FIFA para a Copa das Confederações. Mas vem mais obra por aí, na área ao redor do estádio. Pessoas que estão ali, ocupam aquilo ali, não é desde 1506, ou de 1406, ou de 1606, ou de 1706, ou de 1806, ou de 1906. Elas ocupam aquilo ali desde 2006. Portanto, é uma invasão recente. Chamar aquilo de aldeia indígena é um deboche. Alguns prédios ao redor do estádio deveriam ser demolidos, entre eles o casarão do antigo Museu do Índio. No fim do ano passado, a Defensoria Pública da União entrou com a ação pedindo que o antigo Museu do Índio não fosse demolido. Mas a liminar que mantinha os índios no local foi cassada. Esse contexto foi o contexto da privatização do Maracanã pela Odebrecht, pela IMX, né? O projeto original da privatização do Maracanã, que eles acabaram sendo derrotados, era um projeto de acabar com o Sandy Barros, acabar com o Júlio de la Mare, acabar com a escola Frankenreich, que é uma escola muito bem pontuada, uma escola muito bem conceituada, pública, municipal, ali do lado do Maracanãzinho, e acabar com o Museu do Índio, né? Era a ideia de destruir tudo, transformar num grande shopping e estacionamento. Às vésperas da Copa do Mundo de 2014, houve uma série de discussões não só sobre aquele prédio, mas também sobre outros locais importantes do entorno do Maracanã. Eu lembro de uma reportagem e de declarações de representantes da prefeitura, de associação de pais e alunos também, de que o colégio Friedenreich, que eu estudei, seria também desalojado, né? E o parque aquático, que foi reformado para o Pan-Americano de 2007, também seria desativado. E eu lembro que o que mais me chocou à época foi que o colégio seria fechado, que é uma coisa assim, muito simbólica, né? Muito, muito emblemática, e os alunos seriam transferidos para uma espécie de prédio que abrigava um centro veterinário do Exército em São Cristóvão. Né? Simbolicamente, emblematicamente, é uma coisa terrível, né? E aí toca de madrugada meu telefone, eles me ligando, me dizendo, olha, a polícia está cercando o prédio, eles vão invadir aqui para tirar todo mundo. Eu falei, estranho, mas tem ordem judicial? Não, não tem nada. Imediatamente liguei para o defensor público da União, o Daniel, e nós fomos para lá. Eu cheguei lá muito cedo, mas a polícia já tinha cercado o prédio, né? E já tinha manifestantes, enfim. Mas ainda com pouca gente. Aí tentei entrar no prédio para conversar com os índios. Aí não deixaram entrar no prédio, que já era uma arbitrariedade, era algo ilegal. E aí comecei a conversar com os índios pelo muro. E eles estavam preocupados, porque tinham crianças, tinham mulheres, né? Tinham famílias inteiras dentro do prédio. E aí eu entrei, aí a única maneira que eu tinha de entrar, até porque os índios também tinham colocado coisas, objetos na porta para não deixar a polícia entrar, então não tinha como entrar pelo portão. E aí eu pulei o muro para conversar com eles lá dentro, com calma, até para acalmar também. Né? O grande objetivo da gente ali era não deixar ter conflito, porque o conflito ali só ia piorar. Né? O importante ali era estabelecer o diálogo. Foi muito tenso, foi muito difícil. Teve um momento que eles... Que foi mais de um momento, na verdade. Teve um momento que a gente conseguiu fazer... Teve uma primeira que a gente conseguiu fazer com que a polícia fosse embora. E aí depois a polícia voltou para retirar todo mundo. Né? E aí a gente fez um acordo de retirada, porque não ia ter jeito, eles iam ter que cumprir, mas a gente estava ali ainda tentando negociar alguns pontos, né, de abertura de diálogo, minimamente.
foi quando, no final, sem nenhuma necessidade, eles estavam saindo, né? A polícia entrou, jogando spray de pimenta em todo mundo, enfim, se dizendo impedido de fazer o trabalho, o que não era verdade, porque o bombeiro tinha entrado, o bombeiro tinha pagado, e a justificativa na época foi que eles tiveram que entrar para apagar o incêndio. O bombeiro já tinha entrado, já tinha apagado, estava lá e vi, não era verdadeira aquela afirmação, né? Eu acho que eu não quero passar isso nunca mais na minha vida, né? Porque uma das piores coisas é a guerra psicológica. Cara, a guerra psicológica é muito complicada. E foi o que fizeram com a gente. É, a pressão muito grande, né, em cima da gente. E botar aqueles supersônicos, né? Com aquele som altíssimo lá, né? Terrorizando a gente. Aquele monte de polícia lá, tudo armado, né? Querendo invadir lá. E assim, eu trabalhei muito nesse dia para não deixar acontecer o pior. Porque tinha muita gente ali dentro que foi instruída para chegar e excitar os indígenas, para os indígenas partir para a guerra para poder acontecer uma tragédia ali dentro. Bom, na negociação, eu até fiz parte da negociação também no momento da saída, porque... É, o grupo que estava lá dentro, que era os punk, mais o outro grupo que não tinha concordado com o governo, que estava resistindo, né? Teve o momento que eles tiveram que sair, de um jeito ou de outro. E os punk e alguns indígenas estavam com medo de sair porque estava o caveirão ali, estava aqueles ônibus ali, eles iam pegar aquelas pessoas e levar para algum lugar. Então tinha muita ali, que era gente boa, né? E estavam com medo de sair, porque eles iam pegar, iam bater, né? E aí a gente foi, eu fui junto com o grupo lá no portal, chamei o responsável lá, do promotor, o pessoal de lá. Vocês vão liberar eles daqui, a hora que sair do portão, para fora, eles estão livres, porque se eles for pro caminhão, eles não vão sair pro ônibus. Se vocês deixar eles saírem e ficar livre, a gente sai numa boa. Vocês dão a palavra de vocês? Aí o cara, não, a gente dá a palavra, eles saem daqui, eles vão para onde eles quiserem. Porque eles queriam tirar todo mundo, botar dentro dos ônibus e levar para algum lugar, não sei para onde, né? Então a gente, né, tentou convencer eles para não deixar isso acontecer, aí não liberaram. Mas mesmo na hora da saída houve aquele empurra-empurra, aquela agressão, e aí eles revoltaram, tocaram fogo lá na oca, lá, né, com raiva. Aí entrou o pessoal lá e eu levei experimento na cara, né? Foi horrível, meu Deus do céu, eu não sabia, não sabia como era que lidava com isso, taquei água, foi pior ainda. Aí que ardeu mais ainda, né? Inclusive o Freixo também levou, né, spray de pimenta na cara e falando dele aqui, foi um cara que apoiou muito a gente, né? Ele pulou o muro da primeira vez que, né, que aconteceu lá, ele pulou o muro para ficar do nosso lado lá apoiando a gente. Então teve muita gente boa que foi ajudar a gente, né? Mas também teve muita gente mal intencionada que foi para prejudicar. Infelizmente houve isso. Quando nós estávamos no comando da negociação com o governo, só os indígenas, a gente tinha um grupo fechado que a gente lutava pelo objetivo, né? Tava todo mundo, tinha suas opiniões, né? Mas todo mundo estava lutando pelo espaço ali. Só que, por estratégia, acho que, né, de poderes maiores, colocaram pessoas, né, no meio nosso para poder abrir o grupo, né? Colocar interesses, né, nos grupos e achar que esse aqui era melhor do que esse aqui e dividir o grupo para poder eles entrar e atuar e fazer o que quisesse. Enfim, a gente teve uma grande mobilização de disputa de opinião também na sociedade. É, nós chegamos ao limite ali da luta, né, para garantir a moradia, o destino de cada um deles. Havia divergência entre eles também, entre os índios, nem todos pensavam a mesma coisa, se tinha que sair, se não tinha que sair, se tinha que aceitar o Minha Casa, Minha Vida, mas enfim. É, chegou-se ao limite da luta ali, né, ao ponto do conflito físico, que a gente achava que podia ter sido evitado. E quando o governo decidiu, né, tirar a gente de lá, ele optou pelo terreno, né, que a gente escolhesse para que fosse construído o centro de referência. Até então, ele não ia devolver o prédio. Ele ia construir o centro de referência em outro local. Aí viemos aqui, nessa área aqui, quando a gente viu essa área toda ali, verde ali embaixo, o pessoal, o grupo que veio, achou que era legal, por conta da natureza, né?
então vamos ficar aqui nesse espaço. Ficou aqui. E eles fizeram um projeto para aquilo. Eles apresentaram para a Secretaria de Cultura um projeto. Né? Podia ter sido aproveitado. Eles topavam fazer um projeto junto com o Estado, né, de memória. Hoje você não tem isso, e é isso. Assim, imaginar que o futuro deles é o Minha Casa Minha Vida é muito triste. Mas a luta continua, a gente continua lutando pelo museu e tal. E aí, ele resolveu, né, por pressão mundial, o grupo também que ficou pelas ruas também lutando, ele resolveu devolver o prédio. Né? Então ele chamou a gente novamente, renegociou e tal. E aí, o espaço aqui ia ser construído as moradias. Né? Já que não ia construir o centro de referência, mas as moradias poderiam ser construídas aqui, para a gente estar morando. A gente está plantando, tá fazendo atividades, né, culturais, dava para fazer aqui, até o prédio ficar reformado, para a gente fazer algumas coisas lá. Porque não dá para fazer tudo no prédio. O tempo passou, não fizeram nada aqui, veio com uma desculpa que o governo federal não liberou a área aqui, dizendo que era federal também, mais uma vez. E aí, a Adriana Hatz fez a proposta da Minha Casa e Minha Vida, que foi a primeira proposta que ele fez para a gente, que a gente não aceitou, mas que nós ficamos dentro dos containers mofando um ano e pouco, para chegar e oferecer Minha Casa e Minha Vida, já tá pronto, é rápido. Aí o povo tava sufocado, não aguentava mais, aceitou Minha Casa e Minha Vida. Eu pensei que Minha Casa e Minha Vida seria construído um local exclusivamente pro indígena, um lugar de natureza, onde tivesse um espaço que a gente pudesse estar vivendo a nossa cultura. Não. Foi o prédio do Frei Caneca. Ali. Então, um prédio que não dá para fazer nada, não dá para cozinhar na lenha, não dá para plantar nada, não dá para fazer nada, não tem espaço para nada, né? Porque a gente precisava de um espaço para poder viver direito, né? Como a gente gosta. Igual eu estou aqui no verde, plantando minhas pimentas, plantando minhas coisas, plantando meu tabaco que está ali, o que eu fazia na aldeia Maracanã, né? A gente plantava, colhia lá. E por isso eu não aceitei ir para ali. Perdeu minhas coisas, até agora não me ressarciram em nada, né? Meus móveis, minhas coisas que eu tinha pouquinho... Ficou extraviado até hoje, não sei nem que rumo que anda. E é triste você continuar a passar pela Radial Oeste. Eu passo praticamente 2-3 vezes por semana, né? Você vê aquele prédio num estado de abandono e ainda com policiais militares, exclusivamente para evitar qualquer nova invasão no local. Você percebe que a preocupação não é garantir a segurança, né, dos pedestres, das pessoas que frequentam a área do Maracanã, até porque o prédio ele fica um pouco afastado daquela área de pista que os ciclistas, né, que os pedestres usam. Que é lamentável que a gente não tenha uma preocupação com essa memória, que as pessoas responsáveis pela memória histórica também não tenham. É importante que as pessoas andem pela cidade e conheçam a cidade a partir da sua memória contada nas ruas, né? Tem um centro de memória. Você entra em Berlim, no centro de Berlim, do lado do parlamento, tem o Museu do Holocausto. Né? Não é qualquer coisa ter um Museu do Holocausto, né, do lado do parlamento em Berlim. A melhor maneira de você construir uma melhor cidade é sabendo que cidade é que você está vivendo. Nós estamos sendo enrolados, né, no meu ponto de vista. Mais 2 anos já, nada aconteceu. O governo devolveu o prédio, entre aspas, né, dizendo que ia ser o Museu do Índio. Até agora, nada. Porque eu tive uma reunião agora, tem uns 2 meses atrás, fiquei sabendo que não existe um centavo para a reforma do prédio, não houve licitação, nem previsão de quando vai haver uma licitação para a reforma do prédio, não tem dinheiro, enfim. Então você percebe também que existe uma questão dos lobbies. Talvez falte isso no Museu do Índio. Um lobby que consiga, né, arrancar do poder público, talvez a palavra seja essa mesmo, né? Pressionar o poder público para valorizar aquele local como memória, como um local de memória histórica. É inimaginável um prédio tão bonito, com tanto valor histórico, associado à cultura indígena, que é tão importante no lugar como o Rio de Janeiro, a gente não está falando de uma cidade que não tem a presença histórica das comunidades indígenas, um desperdício absoluto. Porque, de alguma maneira, essa cidade vem pensando muito naquilo que dá lucro. Essa cidade está muito monetarizada, está, né, muito gentrificada. É uma cidade encarecida, e uma cidade encarecida pelo seu preço, né, mas pobre pelo seu espírito. Então, uma cidade que abre mão de contar, né, através do Museu do Índio, a riqueza da cultura indígena, é uma cidade pobre. É uma cidade cara e pobre. Né? Pobre no seu sentido maior.
Olha, no andar da carruagem, eu não acredito mais, certo? Mas não desisto. Eu falei para algumas pessoas lá, inclusive eu falei aqui quando o secretário de Direitos Humanos veio, eu falei para ele, olha, vocês tiraram a gente lá de dentro, mas jamais eu vou parar de lutar por aquele espaço. Não vou desistir, nunca. Vou lutar enquanto tiver vida, vou lutar pelo espaço. Não vou abandonar.